Por isso,
Por mais que nos esforcemos, nunca saberemos se esta atividade foi ou não devidamente eficaz. Possivelmente o mestre Shinran tinha consciência, né, de sua limitada capacidade de se entregar à atividade missionária. Essas limitações no trabalho de transmitir a doutrina para aquela população humilde e simples de Etiópia. Sobre Daimuryo-jukyo-de-naito, ele tomou consciência de que seu único caminho estava exposto no grande sutra da vida imensurável, onde se expunha o grande voto original do Buda Amida, que tinha como principal e privilegiado destinatário o homem tolo e ignorante que ele próprio Shinran reconhecia ser. E aí, então, nós temos a principal razão que levou o mestre Shinran a escrever sua obra maior, o Kyogyo Shinsho, o Florilégio, como nós traduzimos. Florilégio.皆さんよくご存知だと思いますが, 大無量寿経で四十八の本願が書かれてすぐ後に, vocês devem saber que no texto do Grande Sutra da Vida Imensurada, logo depois da exposição dos 48 votos de Amida, nós encontramos o Gata, o poema dos três votos. Ou também chamado Gata da Repetição dos Votos. 48の本願のすぐ後に何の説明もなく、この三世紀の流星、まあ三世紀が解かれます。Enfim, logo depois dos 48 votos de Amida, sem nenhuma explicação, vem esse poema, esse Gata. この三世紀はまず第一に伽言調整願。 Logo no início do Gata do poema, ele diz que manifestou um grande voto que transcende o mundo. O voto que transcende o mundo. A ideia aí é de transcendência do mundo. Essa transcendência do mundo não deve ser entendida num sentido místico. Trata-se da transcendência do pensamento dualista, dicotômico, que rege a nossa cabeça. Nós vivemos sempre pensando em termos de bem e mal, vitória ou derrota, agradável ou desagradável e assim por diante. Trata-se da transcendência do pensamento dicotômico ou dualista. Motivão.
人間が人間を超えることは不可能ですから、本願と名号によって超える。É claro que o homem não pode, pelos seus próprios esforços, transcender a condição humana. E essa transcendência é feita por obra e graça do voto original e do nome sagrado. しかし、この超生ということは、transcendência do mundo é um voto geral, um voto universal, comum a todas as correntes do budismo. Zen Shu de mo, Nichiren Shu de mo, Tama Shu ga zenbu yōkuei toyoku ga mokuhyō. Em todas as escolas, seja escola Zen, Nichiren, por aí vai, o ideal é essa transcendência do mundo. Sore ni taishite, Então, diz o Gata, eu emito votos de transcender o mundo. E, através deste voto, vai propiciar a salvação de todos os seres a partir do seu estado de indigência e de sofrimento. Bombo no mamare. Isto sem transformar a condição profana, né, dos seres. Os seres são salvos dentro da sua própria condição de seres profanos. Shikamo, Hongan to Myōgō niyotte, Daisho no Hongan to Myōgō niyotte, kuraberu hichiyō no nai, jibun jishin ni mezamete. Então, através do voto e através do nome sagrado, o ente profano toma consciência, né, da sua natureza profana, que ele não precisa julgar nem comparar com coisa nenhuma. Aceitar a sua condição profana tal como ela é. Atashi no minasan mo toshi ga daibun totte masu ne? Nós todos já somos bem velhinhos, não é isso? もう今から先はあんまりいいことはありません。で、じゃあ、これで não temos muitas coisas boas que nos esperem. まあ、死んでいくだけでしょ。だから、年を取ると世間の欲は少しずつ、まあ、ダメになっていく。え、mas à medida que nós envelhecemos, nós vamos nos acalmando em relação aos desejos profanos, né? Queridomo, karetomo kurabiru hichiyō ga nai. Jinsei wa tanoshii koto mo kurushii koto mo ippai aru. Nossa vida está cheia de sucessos, alguns felizes, outros infelizes. Pero marugoto, watashi no jinsei datta to iitai. Mas a nossa vida é isso mesmo, é o que é, e não é o que fazer. Karetomo kurabiru hichiyō ga nai, iukoto wa, watashi ga watashi de yokatta, iitai. E não há necessidade de comparar a nossa vida com a de ninguém. A nossa vida é o que é, e vamos aceitá-la tal como ela é. Sore wa,
私たちの祈りだけではなく、世界の生きとし生きる人たちの最後の祈りです。Este não é apenas o meu anseio pessoal. Este é o anseio que perpassa no coração de todos os entes. それを本願と妙号の方から実現させてくださるのが、このビンゴを救うことです。Então, esse, o voto original e o nome sagrado propiciam a realização deste voto, salvar os seres da indigência e do sofrimento. Sai, Corinho. それを実現するのは本願と妙号である。妙章の立法に問えん、mostra-se que esta plena realização do voto então depende do nome, o nome sagrado que entregou nas 10 direções. この三つのお釈迦様の教えは、大教の仏教の大教の柱。Esses são os três pontos fundamentais, as três colunas mestras do ensinamento do Buda Shakyamuni contida no Grande Sutra: a transcendência do mundo, a salvação do sofrimento e da indigência e o nome sagrado. ですから、親鸞聖人は教養心象のどこでも真宗大法、真宗の項目を挙げるときにはこの3つの項目を必ず挙げる。Então, em todos os trechos do Florilégio em que o mestre Shinran quer expor a essência do ensinamento do budismo Shin, ele se reporta a essas três colunas mestres: transcendência do mundo, salvação da indigência e do sofrimento e o nome sagrado. Como há? Budkyo-ni-kyo-su. A transcendência do mundo é um conceito comum a todos os correntes do budismo. Como o tatsu há? Amida Nyorai no Tetsuga. Agora, as duas últimas colunas, a salvação da indigência e do sofrimento e o nome sagrado, são os votos especiais que caracterizam o Buda Amida, os votos específicos do Buda Amida. Escarabra, 強化をしていこうと思って越後に行った親鸞聖人は強化に敗れて凡夫に帰っていった。 Possivelmente o mestre Shinran indo para Etigo com a intenção de se entregar a uma obra missionária, ele se sentiu de certa forma derrotado pelo desafio da obra missionária e sentiu-se então de volta à sua condição de homem profano e ignorante. Shinran Shōnin no wa kōjintei na koto wa issai katarakatta hito. O mestre Shinran ele nunca falou a respeito da sua situação pessoal de vida. Shikashi, wada wada, tatsu dake, gyōjitsu wo nokoshite. Ele deixou apenas duas reflexões a respeito da sua vida. Hitotsu wa, hajimete, hongan to myōgo niyotte yō wo koeta. それは法然上人との出会いです。 A primeira confissão que ele faz
é do seu encontro com o seu preceptor, o mestre Rônei, através do qual ele logrou alcançar a transcendência do mundo através do voto e do nome. だから法然上人との出会いは弟子の唯円と妻の絵心が残しています。 O relato do encontro de Shiniran com o mestre Rônei chegou até nós graças ao testemunho do discípulo Yuyen e da senhora Xin, da própria esposa do mestre Xin. Outro relato de quando ele deixou Etigo e se transferiu para o Japão Leste, houve uma grande fome e ele sentiu vontade de recitar os três sutras da Terra Pura nessa ocasião. しかし、三部教を独自して、みんなを救いたいと思っている自分の自力の心を反省して、 ele queria ler os três sutras como um ato piedoso para salvar as pessoas da fome. Mas logo ele fez uma autocrítica, né, dizendo que aquilo era vão, que aquilo não tinha sentido. あれはなかなか難しい行事ですけれども、あれが E assim segue ele para a região leste do Japão. Realmente é um tema extremamente complexo, né? Difícil de ser entendido. Aiga, yokoe,ということは, ninguém ga shinpideki ni koe, so ya nate. Transcender o mundo, isso não tem nenhum sentido místico, significa apenas retornar à autoconsciência como ser profano, como ser ignorante e profano, retornar a sua consciência profana. Sorega, jinsei no naka de Shinran Shounin no mi ni hibita, né? Assim nós tivemos uma experiência que tocou fundo, né, o mestre Shinran, uma experiência vivencial que ele passou. だからそれからすぐに関東に行って、この3つのことが自分の身に響いてね、そしてどうしても大教、ボンドとして、 どんな人にも必ず私が私でよかったと言えるような道を書き残しておかなければならないというので、教行信証の制作に取り掛かったんだと思います。 Então ele se transfere, se desloca para o Japão Leste a partir desta experiência vivencial que ele passou, então convencido de que ele tinha necessidade de escrever uma obra que mostrasse, né, como ele vivenciou esses três pilares, né, e como a partir dessa experiência seria possível, né, trabalhar pela tomada de consciência, né, das demais pessoas, a obra missionária. O Kyōgyō Shinshō, o Florilégio, ele tem por base, então, toda uma série de reflexões eruditas, acadêmicas. Shikashi, Kyōgyō Shinshō no mottomo kongenteki na mundai wa. Mas o espírito básico, fundamental do Florilégio,
水谷少年自身が凡夫に帰り、文盲に帰り、最低の凡夫に帰って、しかもそこに世界人類が私が私でよかったと言える道があるという、そこに親鸞聖人の仏教の特徴があります。Mas o espírito profundo do ensinamento de Shriram, contido no Flor de Dez, está nessa tomada de consciência como ente profundo, né? E na tomada de consciência do ensinamento do grande Sutra, né? Que permite às pessoas se sentirem salvas, né? Na sua própria condição de entes profundos, né? Sem ter que alterar essa sua condição. 昨日は3日間漢方あれね漢方グランデで五門徒さんの道後大会がありました。 Tivemos um congresso novo de três dias em Campo Grande。 そこでは学問の言葉をほとんど使わない。Ali não usamos nenhum vocabulário acadêmico. Mas sem usar palavreado acadêmico, nós procuramos mostrar como o budismo do mestre Shira é um budismo que corresponde ao anseio de todos os seres. Kyōgyō Shinshō wa Shinran Shōnin ga 75 sai no deshi no Sonden ni 75 anos de idade, o mestre Shinran fez que o seu discípulo Songden copiasse o Kyōgyō Shinshō, copiasse o Flor de Dez. Foi nessa época que, pela primeira vez, o Kyōgyō Shinshō, o Flor de Dez, se tornou então um escrito público. Um escrito acessível ao público. Shinran wa chiisai toki kara gakusha no uchi ni umaremashita kara. O mestre Shinran, ele nasceu numa família de eruditos. Bukkyō no gakusha toshite no chou ichiryū desu. Então ele era um grande erudito, um grande acadêmico no campo. たくさんありますけれども、例えば一切経を競合する、一切経の間違いを直す仕事をしました。 Ele participou de várias atividades eruditas, por exemplo, um trabalho de correção de uma edição do Tripitaka completo, das escrituras completas do Buda. ですから一切経は全部頭に入ってたはずです。Então, possivelmente, ele tinha registrado na sua mente um Tripitaka inteiro, o cânone inteiro das escrituras budistas. Dava para perceber, então, quais eram as palavras corretas e onde que haveria erros. Então, agora, como eu disse, eu fui bem. そういうことを教行信証は学会学者の世界に公表した商品で、お教行信証 foi uma obra de cunho acadêmico para mostrar ao mundo acadêmico da época como o mestre Shinran chegou àquela sua conclusão de aceitar-se a si próprio como profano tal como ele era mesmo. Porém,
もちろん教養新書が司教であり諸女さんです。O教養新書 então é uma obra original, uma obra própria dele. それに対して第2作目、これは諸女さん第2作。E depois temos uma segunda obra, uma segunda composição. それに対して2作目。これは教の和さん。A segunda composição, a segunda obra do mestre Sinirão, depois do Camilégio, foram os hinos da Terra Pura, Jodo Asan, Koso Asan. E depois os hinos dos patriarcas, Koso Asan. Todo o que é isso. Então, この教養新書と和さんは同じ課題を共有している。Essas obras ficaram prontas quando ele tinha 76 anos. O Florilégio, o Jodo Asan e o Koso Asan. Então são trabalhos simultâneos, praticamente. Vou tirar lá, papai. Vou tirar lá. Jomim. O Florilégio destinava seu mundo erudito. E os Asan, os hinos, os gatas, destinados ao público comum, aos devotos. Atomo, Seiten no Chosaku wa, subete 80 sai ijou. E os outros trabalhos que o mestre Shinran escreveu são da época da velhice, posteriores a ele completar 80 anos. Depois de 80 anos de idade. Takara, sore wa mata. 別の課題があります。Então essas obras aí já tem um outro objetivo. Já tem um outro problema. しかし、難しい教義だけではないということを知ってください。Agora vocês precisam saber que não se trata apenas de um abraçoado de doutrinas difíceis ou doutrinas complicadas. その元に世界中の人類のために開かれた。O objetivo profundo, fundamental, era de tornar a sua mensagem compreensível e acessível a todos os seres. そういう特徴を持っているのが教養新書という書物。Então esta é aquela principal característica do Kyo Kyo Shinsho. Uma obra acadêmica difícil, mas que contém uma mensagem básica, fundamental, dirigida a todos os seres, prometendo, tornando acessível a salvação a todos os seres. Descará. Sina Chonin wa yinochi wo kakete, ho というのは ho, dharma は人間にも犬でも花でも草でも全部共通。Então o Shinran empenhou a sua vida em mostrar o Dharma, a lei, o ensinamento, como algo comum a todos os seres, não apenas aos seres humanos, mas também aos animais, às plantas. Foi o Hongan to Myoho no Buda ga koideru. Sim. O Buda transmitiu esse ensinamento através de dois itens. O voto original e o nome sagrado. A nós basta apenas depositar nossa crença nisso. Não precisa saber mais nada. Basta depositar nossa crença no voto e no nome. Mas o Dharma, ele se manifesta certamente em todos os seres. そういう道を世界の人類に捧げたかった。お mestre Shinran queria
apresentar este caminho a todos os seres do mundo. 信州以外は修行で法を悟る。 As outras correntes budistas que não existem preconizam o caminho ascético, das práticas ascéticas, para se alcançar o Dharma. Nós aqui, Mas nós somos pobres, ímpios, profanos, ignorantes, incapazes de terminar a obra missionária, incapazes de fazer seja lá o que for. Somos profanos e ignorantes. Entretanto, o Dharma vem no nosso encontro e nos propicia então uma realização. É o Dharma que vem até nós e nos realiza, não somos nós. Hoje nós gostaríamos de mostrar para vocês as circunstâncias, né, em que o mestre Shinran redigiu o Florianese. Temos dois textos fundamentais. O prolegômenos, a introdução geral do Florilégio, e o pós-fácil, ou o epílogo da obra. No prolegômenos, na introdução geral, ele nos apresenta as razões que levaram à composição da obra. E as razões nós acabamos de expor. Tem como objetivo mostrar, então, a salvação do ente profano acessível a todos. Agora, as circunstâncias concretas da composição. Nós todos, seres viventes, temos uma aspiração ou um anseio fundamental, mas essa aspiração, esse anseio é muitas vezes encoberta pelas circunstâncias do momento, pelas circunstâncias da época em que vivemos. As circunstâncias se sobrepõem ao anseio fundamental e assim a nossa consciência do budismo ela se enfraquece, se esvai. Mas o mestre Shinran, ele soube transcender os desafios, as dificuldades das circunstâncias de sua vida e proclamar a essência profunda da mensagem budista que ele tinha a transmitir. É isso que nós devemos aprender. Para nós entendermos bem o sentido do Florilégio do mestre Shinran, temos que levar em conta duas ou três coisas. その一番大きなものは,
a principal e maior para essas coisas. Seria uma obra, não é? Um mestre contemporâneo, um mestre Nyoye, ele escreveu a roda que despedaça o erro. Sai de anime. A roda que despedaça o erro. Porém, o dono de Nyoye, Honen no Senjaku Shiro, Shodo no Jiriki no Rukyo no Katsuka, Tetteiki no Hihan, está Hihanjo. É, a roda que elimina os erros era um tratado do mestre Nyoye, que tinha o sentido de fazer uma crítica radical ao budismo do outro poder, ao budismo do Tariki, do outro poder, que havia sido proclamado pelo mestre Honen na sua obra Senjakushu. Ou seja, a coletânea a respeito do Nembutsu de escolha, o Nembutsu selecionado. Kyōgyō Shinshō ni wa Daijarin という kotoba mo Myōe という kotoba mo dete kimasen. Agora, no Kyōgyō Shinshō, no Koridaishi, não aparece nenhuma vez o nome de Myōe e nem o nome da sua obra, A Roda que Destrói o Erro. しかし、よく読むと、この大蛇に全て答え切っている。Mas se você ler o Floridaishi com atenção, você vai perceber que ali estão as respostas a todas as objeções, todas as críticas levantadas pelo mestre Nyoye na roda que destrói o erro. Nyoye とか大蛇人という個人の問題ではなくて isso porque não se tratava de problema pessoal relativo ao Nyoye e seu livro. 今の世界中の大多数の人の意見がNyoyeです。 Nyoye nada mais era do que o representante da opinião geral de todas as pessoas daquela época. 皆さんが開教するときによくわかるでしょ。念仏一つで救われる。誰がそんなことを信じますか。Vocês mesmos devem ter essa experiência. Quando alguém diz, você pode ser salvo apenas pelo念仏, a primeira reação é: quem é esse? Quem pode aceitar uma coisa dessa? 誰も信じないでしょ。Ninguém acredita. Por isso no Floridaishi não aparece o nome próprio, o nome pessoal de Nyoye. Podemos dizer que através de Nyoye, o mestre Shinran no Floridaishi está eliminando ou destruindo o sentimento comum ou o senso comum de todos os seres viventes. Então, mestre Shinran, seu privilégio ali, manifestou claramente, expôs claramente o Nembutsu como o caminho de salvação de todos os seres. Descará, Honen, Shinda, todos os estudantes, então,
um mestre, os dois mestres, Oriente e Mirá, foram duas pessoas que romperam com o senso comum das pessoas. Passaram além do senso comum. Da galera, falou de hoje que rato de mina, que eu falei. E vocês, então, transformem isso também em destruidores do senso comum. Querido, 衝動が猛烈な弾圧をかけて。え、まずこのメッセージにプログラムというメッセージのプログラムがあるんですが、それに対して、それを受けるまあ、ペザダ、ペルシギションのパートナーズベルスコーラスのカミノドサービス。けども単に衝動門と浄土門が相対的に対立するのではありません。 Mas na realidade não devemos entender assim de forma simplória uma simples oposição entre o portal da terra pura e o portal do caminho do céu. Isso porque em todos nós existe este senso comum que corresponde ao caminho progressivo, ao caminho ascensional proposto então pelo portal do céu. ちょっと、少し時間はありますかね。あまり進まなくてごめんなさい。Desculpe, porque nós vamos caminhando pouco a pouco. 誰も言ってないので申し上げます。 Vamos dizer algumas coisas que normalmente as pessoas não dizem. Então nós temos o pós-fácil, né, que é a parte final do livro Rishimno, que começa assim. Refletindo cuidadosamente, vemos que a prática e a realização da doutrina do caminho dos sábios há muito foram abandonadas, e que agora o caminho da realização através da verdadeira doutrina da terra pura floresce plenamente. Entretanto, as pessoas eruditas, os mestres eruditos, eles se perdem, né, no meio da compreensão e no meio da prática. ここで幸福寺の学徒、太政天皇意味な高み、金城意味な試しと、政治義上限の日の殿、この都市、中心上旬の公に、相達する、主上進化法に義士、意に義士、怒りをなし、裏切を結ぶ、これによって、信州交流の大層、玄武保守、ならびもっと支配、大化を考えず、乱りがわしくして、次第に積みすると、という、法難が起こります。 Continua ele. Então os monges eruditos do templo Kofukuji apresentaram-lhe belo acusatório ao imperador retirado Gotobaei Takanari, que na primeira metade do segundo mês do primeiro ano da era Jōgen, reinando o imperador Tsuchimikado Tamehito, o imperador e seus ministros agindo contra o Dharma e violando a retidão humana, ficaram enraivecidos e ressentidos. O resultado foi que o mestre Genku, o eminente patriarca responsável pela propagação da verdadeira doutrina,
e vários de seus discípulos foram sumariamente condenados à morte, sem serem devidamente julgados por causa de seus supostos crimes, ou então foram despojados de sua condição monástica e banidos para províncias distantes. Eu sou um destes últimos. Depois deste relato a respeito da perseguição de que Rônen e Shinran foram vítimas, há um relato a respeito de como ocorreu o encontro entre o mestre Rônen e Shinran. Cronologicamente, o encontro de Rônen e Shinran foi anterior. Mas aqui no relato ele inverte. Ele conta primeiro a perseguição e depois é que volta atrás no tempo para contar como é que se deu o encontro dele com o Rônen. Agora, 35歳のルダイの方が先に来て Sim. Então, ele volta no tempo e coloca as reminiscências do que aconteceu quando ele tinha 35 anos de idade. ですから、漁業新書を書かなければならない事情の第一は、小道門との戦いです。 Então, a primeira circunstância que levou Shinran a escrever o Kyogyo Shinsho foi o embate, o conflito com as velhas escolas do caminho do sábio. しかし、さっき申し上げたように、相対的に戦うということではなくて、小道門を包んで、 つまり、私たちの恒常的な理想主義的な考え方を包んで、私たちも包んで、実際は救われている仏教を本願で見た。 Mas não se trata de manter uma situação de oposição, de conflito com o caminho dos sábios, mas propor um caminho mais amplo, mais aberto, que fosse capaz de absorver no seu seio o próprio caminho dos sábios. Um caminho universal e aberto, né, capaz de absorver as oposições e os conflitos. なぜなら、衝動門を批判する最も中心的な言葉である、衆生進化法に義士、法に尊義、義に義士、怒りを無し、恨みを無する。Sim. As palavras fundamentais dessa crítica, né, estão então no trecho em que ele diz que o imperador e os ministros, agindo contra o Dharma e violando a retidão humana, ficaram enraivecidos e ressentidos. Nesta frase, então, está a essência da crítica de Shinran ao velho budismo, ao budismo do caminho dos sábios. その言葉は誰も言っていないので申し上げておきますから忘れないようにして Ninguém chama atenção nesse ponto, ninguém fala sobre isso. Por isso mesmo eu peço a vocês que prestem bastante atenção nesse ponto. O grande Sutra, na segunda parte, tem aquela enumeração, né, das três más condições, dos cinco males, né, da condição humana. の第2話のところに、そのまま言葉が出てきます。Na exposição sobre o segundo dos cinco males, né, aparece a expressão sonomama. Ou seja, do jeito que é, do jeito que está. 私たちの聖典であれば、68、69。
no nosso Zenten do Higashi Gonganji, as páginas 68 e 69. Sobre no, sai de para aí, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, どう見てよく行いて、その行政を知るという風に、主張進化という言葉が出てきます。主張進化という言葉が出てきます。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 
親鸞聖人の個人的な怒りを言っているのではない。Então, o mestre Xinyan, quando ele faz a crítica ao velho budismo, ele não está apenas fazendo um desabafo de ressentimentos e cólera pessoal, não é isso? Shōdōmon mo, seken mo, watashi mo, sou natteiru. Ele está se incluindo, né? Nós todos somos assim. O mundo profano é isso, eu também participo disso. Eu também sou partícipe disso. それを本願と妙法で超えていきましょう。呼びかけて。É. E então ele faz um apelo, né? Vamos transcender essa situação miserável através do voto original do nome sagrado. 教行信証には三つ序があって。え。僧序と別序。これは親鸞聖人が序と自分で書いてます。え、no 教行信証 encontramos três passagens fundamentais. O prolegômenos, que é a introdução geral. Depois temos o prefácio especial, dentro do Jô. ところが、この五条は、序と書いてない。え、e este essa parte final, este epílogo, o pós-fácil, não está colocado assim em situação de destaque, não tem um título. 方便化身度の続きです。Este texto surge naturalmente como um complemento da sexta parte do Kyōgyō Shinshō, o Keshin Donomaki, ou seja, o livro da terra e do corpo transformados. Keshin Don, a terra e o corpo transformados. Hōben Keshin Donomaki wa, watashi mo anata mo, sekai jinkui no subete wa, jiiki niyotte kuroshinde iku, toyukoto wo shiteki shiteiru maki desu. O livro, o sexto livro, Keshindo, que ele expõe o seguinte: todos nós, seres profanos do mundo, sofremos porque estamos presos à ideia de autopoder, à ideia de autorrealização, da realização através do próprio esforço. Estamos presos a isso, nós sofremos por isso. しかし、それは学問とか教学ではなくて、現実的にはこうなってますよ。衝動論の批判として現実的な力を持ってきているんです。Mas não é se trata de uma crítica erudita, uma crítica acadêmica. Ele está apenas para apontando para a condição miserável de todos nós. Nós somos isso aqui, nós somos essa desgraça, essa miséria. わかりますね。Entendendo? 単なる学問ではなくて。現実の中でこういう形をとるの。Não se trata de uma crítica acadêmica, trata-se de apontar para uma situação miserável. それを何とかして超えさせていくもの、それが本願の妙号であるね。E aponta-se então para o voto original e para o nome sagrado, que são exatamente os fatores que nos proporcionam um caminho de sair dessa situação miserável.もちろん、世間の迷いの苦しみ、世間の自力の迷いは必ず苦しみになる。É claro que as penas, os sofrimentos motivados pelo apego ao poder só pode levar a mais penas e a mais sofrimento. 衝動門の自力の教学も迷いになる、苦しみになる。As próprias teorizações, né? Os arrasados do caminho dos sábios só levam a mais sofrimento, a mais pena, a mais angústia. O meu apego ao meu poder próprio certamente me leva a um sofrimento cada vez maior. それは世間とか衝動門とは別ではない。共通。Então isto não é algo privativo
do mundo profano ou do caminho dos sábios. Isso é uma condição universal de todos nós. それを超えていきましょうというのが大教の本願の用語です。É. E o voto original e o nome sagrado expostos no Grande Sutra são então um apelo, um convite para todos os seres saírem, transcenderem essa condição miserável de sofrimento. ちょっと休憩しましょう。Bem, vamos fazer então um intervalo. Deputado, está? Estão com sono? Tá de acordo? Tudo bem? Tudo bem. Então vamos descansar. O que é que eu vou falar? Thank you.